O Xizinho conseguiu. Mostra o Xizinho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Galera, gente, a gente tem que ir com os mini vilões da Oi, gente. Tô aqui com a Miau da Oi, Miau. Da Oi, Harleyzinha. Da Oi, Xizinho. Estamos aqui no Garra Planet, que é uma loja de máquina de pegar pelúcias, não é, gente? Estamos aqui com uma missão. O meu amigo, o Heitor, me contou que encontrou um balão vermelho ali dentro. E, Tizinho, agora é sua hora de falar a verdade. O seu pai tá ali dentro ou não? Ele invadiu a loja pra pegar presente pra você e pra Isa, sim ou não? Sim. Fala a verdade. Tem pelúcia lá no esgoto, sim ou não? Sim ou não? Witchzinho. Oh! Então é a Witch mesmo. Mas Felipe, quem é Heitor? Heitor é meu amigo, que é filho dos donos do Garra Plântico aqui no Shopping Cristal. Ele tá lá dentro e quer muito conhecer vocês. Vocês têm que se apresentar pra ele, entendeu? E ele falou que já vai poder jogar nas máquinas de pegar pelúcia. Que legal. Vamos entrar lá? Aí você vai aprender, é bem legal. Eu tenho uma técnica. Olha só que demais. Xizinho, o que é isso aqui? É a lua! Vamos entrar lá então pra mostrar pra galera? Vamos entrar lá, vamos entrar lá. Oi pro Heitor, gente! Dá um oi, Heitor, pra galera! Oi. Heitor, me conta uma coisa. Você me falou por telefone que tinha um balão vermelho do It a Coisa aqui na loja dos seus pais? É sério isso? Ó, o Witchzinho falou que tem um monte de pelúcia lá no esgoto. Será que é daqui da loja? Sumiu pelúcia da loja? Ele não sabe. Witchzinho, a Isa... Por que a Isa não veio? Onde que ela tá? Com certeza. Vamos mostrar a loja pra galera? Heitor, apresenta pra gente como que é esse o Garra Plântico. É muito legal, né? Tem muita coisa aqui. Aqui tem espaço pra tirar foto. Vai lá, Itizinho, deixa eu ver ali você. Vai lá, gente, deixa eu ver todos vocês. Vamos lá, pra eu ver vocês. Muito legal. Aqui a gente encontra essa máquina, deixa eu ver. De pegar chaveiros, que demais. Essa daqui é de pelúcia. Olha que demais essas daqui. Tem essa, que é da altura de vocês, hein? Que a gente vai jogar já já. Essa daqui também. Homem-Aranha. A gente pode jogar em todas, Heitor? Você deixa? Sim. Vamos jogar em todas. Olha que demais essa. Gente, eu quero muito essa aqui, mas eu não sei se vou conseguir pegar. Olha só essa daqui, que demais. Itizinho! Olha isso daqui, tá quase caindo esse laranja aqui também. Que lindo esse ETzinho aqui, que é tema da loja, né? Muito legal. Fala pra mim, o que foi, Miau? Não tenho um gato, mas pelo menos tem um negócio roxo. Não, olha só, essa daqui é a Angel do Lily Stitch. Viu? Quem vai querer jogar primeiro? Eu! Heitor, escolhe um dos mini vilões pra começar. Já que você, ó, você é o filho do dono da loja, hein? Você escolhe, vai. Itizinho, Miau, Harley, Miau, ok. Vamos começar por essa máquina aqui. Eu vou ajudar. Ajudar pra vocês jogarem ao mesmo tempo, Harley. Vai nessa daqui do lado. Itizinho, vem cá comigo, pra gente ver. Deixa eu ver, acho que eu vou começar aqui. Vou ensinar uma técnica que uma amiga minha me ensinou. Vem cá. Vou ensinar, dá licença, Harley. Na, ó, você coloca bem em cima, ó. Aí agora você aperta. Quando chegar perto, você aperta com força de novo, ó. Quase pegou! Ó, vou te ensinar. Coloca em cima do bichinho, certo? Aperta. Quando chegar perto, aperta com força. Vai, Heitor, ajuda a Miau a pegar uma pelúcia. Itizinho, ajuda a Harley a pegar. Itizinho, já sei. Acho que vai, Harley. Aperta o botão. Acho que vai pegar, Itizinho. Vai ser novo. Itizinho conseguiu. Pega, Itizinho. Pega, Itizinho. Pega, Itizinho. Pega. Como ele conseguiu a Pokémon? A Pokémon. Galera, olha isso. O Itizinho conseguiu. Mostra o Itizinho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. É muito bom. Vamos tentar o seu, Miau. Heitor, ajuda a Miau. Vem cá comigo. Vamos ajudar a Miau a conseguir um. Gostou, Itizinho? Você quer outro? Então joga aí, quero ver se eu conseguir. Pega o Patrick, joga o Patrick. Aí, aí! Não acredito! Outro! Outro! Ele pegou outro! Vamos colocando aqui, ó. Tem um espaço aqui, ó, pra colocar as pelúcias. Vai pondo aí tudo que a gente pegar. Põe ali, Tizinho. Põe ali, põe ali, põe ali. Harley conseguiu mais um. Coloca lá. Gente, a gente tá conseguindo vários aqui, hein? Viu, Heitor? Mais uma coisa. Conseguiu, Miau? O Stitch, finalmente. Coloca lá. Põe lá, Miau. Heitor, até agora eu não vi nenhum sinal de vilão. Aonde você falou que tava esse balão? Tava dentro da máquina ou tava aqui no chão? Tava aqui no chão. No chão? Harley, onde será que esses balões poderiam estar? Ele falou que tava no chão. Outra! Consegui! Tá pegando tudo! Eu consegui 4. Vamos tentar aqui pegar esse aqui. Acho que eu vou conseguir derrubar ele. Não acredito, quase. Vou tentar pra você, Miau. Acho que vai, hein, Miau? Roxo pra você, vai. Aê! Pega lá pra Miau. Kitzinho. Então você tem que pegar um pra você também. Vamos jogar na próxima. Pegou? Mostra lá pra câmera, Miau. Olha que lindo o Teletubbies, gente. É um rosto que nem é. Meu Deus, o Tizinho tá jogando ali, gente. Meu Deus, outro Tizinho. Acredito, sozinho. Meu Deus. Viu? Sabe quem eu queria conseguir pegar? Esse ETzinho aqui, hein? Outro Harley. A Harley que mais tá pegando da gente, gente. Quantos já foram? Vem cá contar todo mundo aqui. Os que eu peguei. Vem cá, Itizinho. Vamos contar quantos a gente conseguiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viu? Viu? Vamos trocar de máquina? Vamos tentar pegar esse ursão aqui rosa agora? A mochilinha da Angel? Eu acho que é melhor a gente tentar pegar esse aqui. O grandão, olha ali. O Lodson. Ele tá bem difícil, eu acho. É, mas não tem chance. Olha aqui, Miau, a super poderosa. Eu quero pegar. Tem a florzinha lindinha. Vamos tentar pegar aqui. Vamos tentar pegar ela. Vamos tentar pegar aqui. Aqui tá bem cheio. Ó, tá vendo que tá pra cima do acrílico? A gente vai conseguir pegar ali. Vai, Heitor. Ai, meu Deus. Aê! Pega lá, Heitor. Olha só, gente, é o ETzinho da loja. Deixa eu ver. É do Toy Story. Olha que lindo. É um dos mais lindos esse aqui. Coloca lá, ETzinho. Onde a gente tá guardando. Coloca lá, coloca lá. Gente, tem vários. Qual que você vai tentar, Miau? Florzinha? Vai, Harley, sua vez. Mais pra frente, mais pra frente, mais pra frente. Mais pra frente. Vixe. Deixa o Itizinho em uma, gente. Vai lá, Itizinho. O Itizinho já conseguiu vários. Deixa eu ir uma agora. Filma aqui, Miau. A gente precisa dessa florzinha. Aê! Olha lá, gente. Mostra ela aqui, Tizinho. Deixa eu ver a florzinha. Viu? Mas se a gente tá com a florzinha, precisa pegar a lindinha agora, né? Acho que tem que ser mais pra trás, Miau. Deixa eu colocar aqui. Gente, olha só quantos a gente conseguiu. E tem mais máquinas aqui pra gente jogar. Olha só essa, tá cheia. E essa daqui, tem até o Garrinha. Meu Deus! Meu Deus, vem cá agora! Agora! Gente! Gente, tem que colocar meu boneco ali dentro. Você precisa se disfarçar se algum vilão veja seu rosto. Se fantasia, rápido! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, quem que fez isso? Galera, comenta aqui embaixo quem que colocou essa pelúcia dentro da máquina aqui na loja. Eu tenho certeza que foi seu partezinho. Ou será que foi os Bad Babies ou até mesmo o Chamador Vencido? Comenta aqui embaixo qual vilão tá fazendo isso com a gente. Porque olha só, a loja não tá ninguém aqui. E o Heitor vai se fantasiar pra ninguém ver seu rosto, né, Heitor? Porque seu vilão vai vir atrás dele aqui também. Vamos tentar pegar esse boneco pra tirar ele daqui. Galera, a gente tá com medo. A gente tá aqui na loja, o Garra de bichos de pelúcia. Uma loja só de máquinas de bichos de pelúcias, né, Miel? E conta o que aconteceu. Pegamos várias pelúcias que estão aqui. E a gente tava jogando. E olha só o que tem dentro da máquina. Um boneco meu. O Heitor contou que não foi ele nem os pais dele que colocou aqui dentro. A gente tem certeza que foi o It, ou o Bad Baby, ou o Chamador Desconhecido. Tenho certeza que foi seu pai, Tizinho, que tá por trás disso. Porque o Heitor contou que tinha o que aqui na loja, Heitor? Balão vermelho. Um balão vermelho aqui na loja. E quem que tem balão vermelho? O It. Ou pode ser a It menina também, que é a madrasta do Itzinho. A gente tem que tirar aquele boneco dali antes que a gente veja se tem alguma coisa escrita. Vermelha. Faz muito tempo que ela não aparece. Ela pode estar vindo sequestrar a gente de novo. Será? Não sei. Vamos tentar tirar ele daqui? Eu vou tirar. Ixi. Vai lá, Itzinho, tenta pegar ele. Sou eu. Mas como que o It conseguiu invadir a loja, abrir o negócio e colocar? Mas como ele conseguiu esse boneco? Só eu tenho essa pelúcia. Heitor, você acha que ele invadiu a sua loja e colocou escondido ali por cima? Sim. Não deixa ele ver seu rosto, senão ele vai atrás de você na sua casa. Tô preocupado. Vai lá, Harley. Harley, você consegue. Isso! Ai, gente, tá enfiando ele mais pra baixo. Vai, Heitor, tenta pegar. Mamãe, vocês aqui. Vai lá, Heitor, tá ali. Ele tá ali, ó. Quase! Quase! Vai lá, Miau. Acabou, gente. Não dá mais pra pegar. Tá sim, vai. Vai lá, Miau, vai lá, Miau, vai lá, Miau. Você consegue, Miau, vai. Deixa eu tentar. Será? Quase, vou tentar de novo ali. Pera, deixa eu só tentar essa que ele jogou pra cá, vou tentar pegar aqui. Gente, tá impossível. Vai lá, Itzinho. Tem que dar a trava da máquina pra gente conseguir pegar. Esse branquinho aí, você... Vai lá, Heitor, você é o próximo, vai lá. A gente tem que tentar tirar, Itzinho. Como que seu pai entrou na minha casa, pegou essa pelúcia e colocou aqui? Ele sabia que a gente ia vir pra cá. Ele ia tá atraindo a gente pra cá por algum motivo. Vai, quase, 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 quase. Vai, Miau. Perto. Mais pra frente. Mais pra frente, não, mais pra frente, pra cá. Vai. Aperta. Aperta. Ah! Vai lá, Itzinho. Quase pegou o errado. Gente, a gente precisa pegar urgente. É. Vai lá, Miau. Eu tenho uma técnica. Qual? Mentira. Quase pegou outro. Vai lá, Harley. Deixa o Heitor ir, Harley. Ele não foi ainda. Vai lá, Heitor. E outro aqui. Bebê, esse outro. E outro aqui. Sim. Joga a garra em cima só, Miau. Não tenta capturar, só joga a garra em cima. Pro ladinho assim, ó. Joga, aperta. Só pra empurrar pra baixo. A gente tem que empurrar pra baixo. O Heitor sabe fazer. Vai lá, Heitor. Só joga a garrinha. Ai, meu Deus do céu. Vai lá. A gente já tem um bolo. O que a gente precisa pegar. Aê! Pegamos! Pega ele, deixa eu ver se escreve alguma coisa. Pega ele, Tizinho. Nada. Tá vazio. Eu consegui. Peraí. Deus da risada. Eu sabia. Eu vou roubar tudo. Corre, gente. Tchau, galera. Até o próximo vídeo.